E aí, galera? Tamo junto? Estamos ao vivo? Estamos ao vivo. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu tô ao vivo. Tô ao vivo, acho que eu tô ao vivo aqui. Tamo junto, bora quebrar tudo no mais essa tarde. Estava com saudade de mim, das lives? Fala aí, fala a verdade. Deixa eu ver se vocês estavam mesmo ou não. Vocês não tava não. Tamo junto mais essa semanona aqui. Ó, essa semana, pessoal, já vou deixar aqui avisado de antemão, a gente vai ter live até quarta-feira, tá? Até quarta-feira, segunda, terça e quarta, nós estaremos aqui juntos, aprendendo mais um pouco, crescendo mais um pouco juntos aqui, pegando ideias novas, coisas novas pra gente aprender, pra gente aplicar. E me falem aí, tudo aquilo que vocês estão aprendendo nessa live aqui, nesses dias todos que a gente fez 9 dias de live, desde a semana retrasada, semana passada, e vamos começar essa semana aqui. Me fala aí tudo que vocês estão aprendendo, se vocês estão aplicando, se vocês estão validando, quais são as dificuldades que vocês estão enfrentando aí na hora de aplicar, na hora de testar aquilo lá. E outra coisa, me fala se o som tá bom também. É importante a gente saber se o som tá bom, porque a gente nunca sabe, né? Tamo junto, bora aprender hoje aqui mais um pouco. Hoje é mais um dia top aqui pra gente. Ó, tá entrando o pessoalzinho aí já. Façam todos um excepcional dia. Tamo junto. Me fala aí como é que tá o som. Pra eu ver se o som tá bom. Espero que o som esteja bom. Tava gravando até esse exato momento. Acabei de desligar o Pro Tools. Acabei de desligar o trem aqui pra ver se o som fica filé pra nós. E assim a gente faz sem problema, né? Eu tô olhando aqui para ver se alguém me fala aí se o som tá bom. Esperando o pessoal chegar aí. Pra gente quebrar tudo. Bora, bora aprender mais um pouco hoje aqui. Tá legal, tá bom demais. Top, ô glória. Sim que é bom. Bom quando o som tá filé pra gente aprender aqui, tá bom demais. Tamo junto então, pessoal. Bora aprender hoje aqui. Hoje a gente vai falar um pouco sobre dois assuntos que mandaram lá na minha caixinha no meu Instagram. Sempre coloca um box ali com aquilo que você quiser aprender, aquilo que você quiser saber, você coloca ali naquela caixinha que eu trago a live aqui pra gente trocar uma ideia, a gente aprender junto. Lembrando, não sou o dono da verdade. O que eu passo aqui pra vocês é a minha maneira de pensar, a minha maneira de pensar na música, de aplicar na música, de ensinar na música. Mas o que eu falo, não existe regras, tá? Tudo que você puder somar, tudo que eu puder somar com vocês, top. O que eu não puder somar, top também. A gente vai aprendendo sempre um com o outro, tá? Galera que já chegou aí, não esquece de clicar no aviãozinho, compartilhar essa live aí para pelo menos, vai, 15 pessoas, vai, nem 10, nem 20, 15. 15 pessoas, clica aí no coraçãozinho também, ajuda a gente a divulgar a live aí pra galera, fechou? E a gente já começa aqui, a gente vai falar sobre tríades e tétrades, tá? Passar algumas ideias para vocês de tríades e tétrades, tanto aqui no Flipchart, também a gente pega no baixo para vocês saberem como vocês podem aplicar, inverter, pensar, usar e fazer toda aquela bagunceira top que a gente faz na música, usando dois assuntos que é o que a gente usa demais no baixo para tocar, né? Tríades e tétrades a gente usa o tempo inteiro para tocar. Então é super importante vocês saberem também, tá? E outra coisa, o último aviso que eu tenho para dar aqui. Cara, a gente vai acontecer nos dias 6 ao dia 10 de maio o desafio 1 ano em 3 meses. O que que é isso? Em 1 ano em 3 meses você vai conquistar 1 ano de evolução em apenas 3 meses no baixo. Vou te mostrar todo o passo a passo que você precisa trilhar. 100% online, 100% gratuito. Quem quiser participar, o link está lá na bio da minha descrição, tá? Quem quiser participar é só entrar lá na bio, o link está lá. Tamo junto. Bora lá quebrar tudo então, povo. Bora quebrar tudo aqui. Começar com a nossa oração. Bora aí, fecha o olho aí pra gente orar. Vaso! Vaso de Deus. E compartilha a live depois. Mike, e aí? Tudo certo? Nós, Mike, seja muito bem-vindo. Senhor Jesus, nós te agradecemos, Pai, porque o Senhor é bom, nós te rendemos graças e te agradecemos por mais essa oportunidade que o Senhor nos dá de estarmos aqui mais uma vez. Para aprendermos juntos, crescermos juntos, fazermos a diferença aqui, Pai amado, e poder cada dia mais fazer o melhor para Ti.
Que o Senhor continue nos capacitando, que o Senhor continue me usando aqui para que eu possa ensinar da melhor forma possível, da maneira mais clara, mais objetiva, mais direta, que eu possa ajudar essa galera que vai assistir a chegar nos resultados que eles querem, como baixista, como músico, como ministro de louvor lá na igreja, Pai. Nós te agradecemos por essa oportunidade que o Senhor tem nos dado aqui e por essa tarde, em nome de Jesus. Amém. Maicon Dutra, e aí? Tamo junto. Vou pegar o microfone na mão aqui para eu ficar mais solto. Tirar esse pedestal aqui que fica entrando na minha cara. Bora lá, povo. Bora lá então quebrar tudo aqui. Vou trazer o flip chart que vocês estão vendo, né? Bonitinho aqui, flip chart. Olha como eu fico bonitinho, orando de olho fechado aqui. Ó. Então a gente vai falar sobre tríades barra tétrades, certo? Tríades e tétrades, dois assuntos tops que a gente precisa pegar aqui e aprender nessa tarde. Vou fazer uma pergunta para vocês. Quem tem alguma dúvida aqui sobre tríades e tétrades? Qual que é a sua dúvida? Me fala aí nos comentários. Douglas, eu tenho dúvida disso, eu tenho dúvida naquilo, eu não sei o que que é, eu não sei como usar, eu não sei como aplicar, eu não sei como inverter, eu não sei fazer nada com isso, ou eu já sei. Fala para mim o que que você já sabe sobre tríades e tétrades aí para a gente começar. É super importante que vocês participem, galera, tá? Eu gosto quando vocês participam porque eu aprendo com as dúvidas de vocês, porque eu tenho que quebrar minha cabeça aqui para achar uma explicação que seja clara, que seja direta, que, cara, que ajude a clarificar a mente de vocês. Então é super importante que vocês participem, tá? É só aqui que está travando a imagem? Não sei, cara. Aqui para mim tá de boa. Aqui é porque na verdade eu enxergo já com delay aqui para mim, né? Aqui para mim ela já aparece com delay. Coloca no 4G aí, se você tiver no 3G. Bota no 4G. Me falem aí quais são as dúvidas de vocês. Ah lá, o Matheus. Fala aí, mano. Beleza, Matheus? Tamo junto. Toco há muitos anos na igreja e estou em um nível bom. Mas te admiro pela coragem, ajudando o pessoal que está iniciando. Matheus Ribeiro, top. Tamo junto. É nóis. Faça isso também. Ajude as pessoas que queiram aprender, ajude as pessoas que queiram crescer na música, queiram destravar. Você já sabe muito, então você já pode ajudar outras pessoas também, transbordar outras pessoas. Faça também. É bom demais. Porque senão a gente vai morrer e vai levar tudo embora. Então é bom que a gente passe isso adiante, passe isso para outras pessoas, certo? Sei como são formadas, mas não decoro. O que faço? Certo, Júnior. Então vamos lá. Ó, pessoal, o Júnior falou uma coisa legal, que já tem várias pessoas que falam isso para mim, tá? Que elas sabem como é que é, sabem como é que faz, mas não decora. Cara, primeira coisa, decorar não é uma maneira mais ideal de você fazer as paradas, tá? O importante é você entender como ela funciona, como ela é formada e como você pode desmembrar essas tríades. A tríade nada mais é do que, vamos lá, tríade nada mais é do que um acorde, certo? A gente chama uma tríade de acorde. Vou pegar aqui o exemplo de uma tríade maior. Toda tríade maior, ó, vou falar aqui, ó. Toda tríade maior, ela é formada por tônica, terça e quinta, certo? Vamos falando se vocês tiverem dúvida. Toda tríade maior, ela é formada por tônica, terça e quinta. O que é tônica, terça e quinta, Douglas? Tônica, né? O fundamental, para quem quiser chamar de fundamental, é a primeira nota da escala, a terceira nota da escala e a quinta nota da escala. Qual escala, Douglas? A escala que você quiser. O tom que você escolher, você vai pegar a tônica, terça e quinta e vai formar um acorde. Por exemplo, aqui, vamos pegar o tom de Lá maior, tá? Vou botar aqui, ó. Lá maior, Lá 7 mais. Vou colocar uma tétrade, porque depois a gente vai fazer a tétrade. Tônica, terça e quinta, a gente tem aqui tônica, terça e quinta. Então, ó, Lá, primeira nota da escala. Deixa eu pegar outra cor aqui. Pegar outra cor para ficar mais fácil. Ó, Lá, certo? Dó sustenido e Mi, certo? Não consigo colocar em prática, o Breu falou. A gente vai entrar nisso daí, Breu. Da hora essa pergunta aí. Então, a gente pegando tônica, terça e quinta, a gente forma a tríade. A tríade vira um acorde, certo? Então, um acorde. Caiu a tampa aqui. O acorde nada mais é do que
Uma tríade. E uma tríade nada mais é do que um acorde. Quando a gente fala em tríade, principalmente no baixo, Brel, que aí entra nessa parada que você falou também, é a gente sempre pensar, aqui que tá um grande erro que as pessoas fazem, tá? Quando a galera vai tocar isso daqui, ou quando a galera fala assim, Douglas, por que que eu não decoro a tríade? Porque vocês estão acostumados a olhar para a cifra, tá? Aqui, ó, para a cifra, e esquecer do que tem dentro dessa cifra. E o que tem dentro dessa cifra é isso daqui, ó. Tudo isso daqui, ó, uma tônica, uma terça e uma quinta, um lá, um dó sustenido e o mi, tá dentro apenas desse lá aqui, ó, desse cara aqui. Então, quando você pensar que uma tríade, ela é muito mais do que apenas aquela cifra que você tá olhando, apenas aquele acorde, você vê que você tem mais opções, você começa a entender o porquê daquela tríade e como que você pode fazer para usar aquela tríade, que a gente vai chegar nesse lance aí. Então a gente precisa entender que o quê? Se você quiser saber usar da melhor forma possível, tá? Porque tem cara que fala assim: ah, não, já sei, eu vou usar de qualquer jeito aqui mesmo, eu vou ficar na tônica mesmo, eu tenho preguiça de aprender, sabe? Também tem. Não tem problema, cada um sabe o que quer, cada um sabe onde quer chegar, tá? Se você não sabe onde quer chegar, qualquer lugar serve. Se você sabe, você vai chegar lá. Então, o que que é importante? Não para você decorar, acho que foi o Marcos que falou, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Acho que não, foi o Júnior que falou que ele não consegue decorar. Então, Júnior, para você não decorar as tríades, mas para você entender o que é uma tríade, você toda vez que você olhar uma cifra, você olhar um acorde, você tem que sempre fazer um processo que eu chamo de desmembramento. O que que é o desmembramento? Eu pego muito no pé da galera que estuda comigo por causa disso daqui, ó. O desmembramento, ele te força a você pegar essa cifra que você está olhando aqui, esse lá, e fazer isso aqui, ó. Separar as três notas que contém dentro desse acorde: a tônica, a terça e a quinta. Dessa forma, quando você faz dessa forma, a sua visão em relação ao instrumento, a sua visão em relação ao baixo na hora de você tocar, ela é outra. É totalmente diferente. Até a postura que você usa para tocar é outra, tá? Tem umas regrinhas que a gente usa ali de dedos para localizar mais rápido e tudo mais. Depois eu mostro para vocês no baixo aqui. Então, para você não decorar, mas para você aprender o que é uma tríade, sempre que você vê um acorde, e galera, tanto faz se é tríade ou se é tétrade. A única diferença da tétrade é que acrescenta uma nota a mais. E aí, Roseni? Tamo junto. Pessoal, não esquece de compartilhar a live, deixar o coraçãozinho aí. Então, para você aprender como é uma tríade, o que que é uma tríade, você pega e desmembra esse cara aqui. Você pensa dessa forma aqui, porque quando você pensar dessa forma, você já tem mais opções de notas para tocar em cima de um único cara aqui, ó, em cima de um único acorde. De vez você ter apenas o lá, agora você tem o lá, você tem o dó sustenido, você tem o mi. Então você pode usar aqui figuras rítmicas, intervalos, certo? Para você melhorar ainda mais o seu groove, ainda mais o seu som na hora que você estiver tocando, porque foi que o Brel falou, eu não consigo aplicar. Por que que você não consegue aplicar? Qual que é o seu pensamento na hora de você aplicar essa tríade? O que que você pensa na hora de aplicar? Você não sabe a hora de distribuir as notas dentro ali do tempo que você tem, do contratempo e tudo mais, ou você não tem noção nenhuma de como aplicar? A gente precisa entender isso para saber como usar isso da melhor forma possível, porque uma tríade, ela é muito usual. E a gente pode fazer isso daqui de diversas formas, porque não existe só uma forma, ó, vou colocar aqui, ó. Não existe só uma forma de tocar a tríade. Existem várias formas de tocar essas tríades aqui no braço do nosso instrumento inteiro. Por onde você caminhar no braço do instrumento, você pode fazer essas tríades. E uma coisa que é importante, a mesma tríade de lá, que ela é aquele lá que todo mundo conhece, na casa 5, na corda Mi, ela é em qualquer outro lá no braço do instrumento. Aonde você tiver um lá, um dó sustenido e um Mi, você vai estar fazendo essa tríade aqui, ó, desse cara aqui. Então é importante vocês saberem disso, de vocês terem em mente o processo do desmembramento, de vocês olharem para uma tríade e desmembrar. E galera, o processo de desmembramento, ele é muito simples. É você pegar qualquer tríade, por exemplo, aqui, ó, Fá sustenido menor. Ó, dá para entender que é um Fá sustenido menor aqui? Se não der, vai ficar assim mesmo. Fá sustenido menor. Eu vou desmembrar esse cara. O que que eu faço? Eu pego o Fá sustenido
certo? Aí eu pego a terça do Fá sustenido e depois eu pego a quinta do Fá sustenido. E o que que eu fiz? Eu desmembrei esse acorde aqui, ó. Ou seja, eu percebi, quando a gente for para o baixo, a gente for tocar isso no baixo, vocês vão ver como é mais claro, tá? Vai ficar mais tangível. Quando vocês perceberem isso daqui, vocês vão saber falar assim: opa! Então quer dizer que dentro desse Fá sustenido menor eu tenho três notas que eu posso ficar fazendo. Eu posso intercalar elas dentro do meu groove, eu posso intercalar elas dentro da minha linha do baixo, do meu walking bass, de algo que eu for fazer ali no baixo, qualquer coisa que você for fazer. Você pode intercalar isso daqui. Já falei aqui, usando as figuras rítmicas, usando os intervalos e usando o que mais vocês quiserem usar ali. Mas isso é importante vocês saberem. E uma coisa que é super importante quando vocês forem pensar na rítmica, galera: aonde que vocês vão colocar essas notas? O pessoal se perde muito nessa parte rítmica. Pô, Douglas, mas eu não sei a hora de colocar o lá, eu não sei a hora de colocar o dó sustenido, eu não sei a hora de fazer isso daqui, ou aqui no caso do lá, eu não sei a hora de colocar o lá, o dó sustenido e o mi. Que vocês precisam ter em mente, galera? O tempo, tá? O tempo aqui, ó. Vamos supor um compasso de 4x4, ó. 1, 2, 3, 4. Vamos supor que a gente tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aí você fala assim: Douglas, e como que eu faço para aplicar uma tríade que só tem três notas dentro de um tempo de 4? É bem simples. O que que eu preciso ter em mente primeiro? Qual é o acorde? Fá sustenido, certo? Se o acorde é Fá sustenido, o meu tempo 1, ó, obrigatoriamente vai ter que ser um Fá sustenido. Não vamos falar de inversão agora não, tá, pessoal? Ó, vai ser um Fá sustenido. O tempo 2, lembrando que é 1, 2, 3, 4. O tempo 2, eu posso falar assim: ah, eu não queria fazer um Fá sustenido no tempo 2. Eu posso fazer alguma outra coisa? Posso, eu posso colocar a nota da tríade. Posso colocar aqui, se eu quiser, sei lá, um Dó sustenido. No tempo 3, ah, eu posso fazer aqui no tempo 3 o Lá. Ah, e no tempo 4, eu posso colocar o Fá sustenido de novo, se eu quiser. Dessa forma, o que que eu fiz? Eu peguei uma única tríade. Peguei uma tríade de Fá sustenido aqui e encaixei ela dentro do tempo que eu tenho na música. Isso eu estou falando, galera, vocês tocando dentro do tempo, tá? Sem pegar contratempo, nada disso. Vocês fazendo quadradinho ali, bonitinho, quadradinho, sem se perder, tá? Então, dessa forma, você já conseguiu falar assim: opa, já localizei essas notas aqui no tempo, já sei o que eu posso tocar, eu não preciso ficar só na tônica. Eu não preciso ficar preso na tônica aqui. Eu posso sair. E eu posso fazer isso de diversas formas. Eu posso fazer diferente aqui, ó. Eu posso fazer Fá sustenido. Posso fazer no 2, Fá sustenido de novo. Aí no 3, eu posso fazer aqui, ó, um Dó sustenido. E no 4, eu faço um Lá. Depois eu posso fazer diferente, ó, Fá sustenido. Depois eu posso fazer aqui um Lá. Depois eu posso fazer aqui outro Lá. Depois eu posso fazer aqui um Dó sustenido. Enfim, são inúmeras combinações, galera, que vocês podem fazer aqui quando a gente fala de tríade. Você fala assim: de Douglas, e tétrade? É a mesma coisa. A única diferença da tétrade é que vai ter uma nota a mais, que é a sétima, né? Que é a sétima nota da escala, que no caso do Lá, a sétima que seria um Sol sustenido, ó. Certo? E aqui no caso do Fá sustenido menor, ou do Fá sustenido menor aqui, a sétima dele seria o Mi aqui, ó. Sacou? Então teria uma nota a mais. Nesse caso aqui, ó, se você for usar por tétrade, você pode até pensar em colocar todas as notas da tétrade. Mas lembra, galera, para vocês terem um groove mais dinâmico, vocês não vão ficar repetindo as notas na sequência. Não faz sentido. O sentido faz vocês ficarem misturando essas sequências, pegando aleatoriamente. E nem sempre ficar fazendo cada tempo uma nota diferente, tá? O importante é vocês entenderem isso aplicado na música. Como é que está funcionando melhor nessa música? Como é que a melodia da música está indo? Como é que eu posso colocar uma nota aqui? Testa um, testa dois. Tudo é teste, galera. Lembra que eu falo para vocês que tudo é teste? Nada é regra, tá? Ó, deixa eu ver o que o pessoal falou aqui. Professor, desculpa. Que isso, Roseni? Tudo nosso. Ó, o Breu falou isso. Existe música só compostas em tríade, muitos usaram no forró. Exatamente, Diegão. Rubão, bem certinho. Maicon, é isso aí, Douglas. Tamo junto. Então, galera, vocês entendendo o tempo que vocês podem distribuir isso daqui, isso abre a mente de vocês. E imagina só se vocês pegarem, deixa eu arrumar aqui para eu ver os comentários, e colocarem aqui, ó, os contratempos.
Olha só, coloquei os contratempos pequenininho aqui em cima. Imagina se vocês colocarem os contratempos. Tudo isso daqui que vocês estão aplicando dentro do tempo, vocês podem escolher aplicar no contratempo também, ó. Tá? Então é super importante vocês saberem essas paradas das tríades. E, cara, é usual demais isso daqui, porque o tempo inteiro a gente está usando a tríade e os intervalos dela. Porque nem sempre você vai fazer três notas, nem sempre você quer fazer três notas. Se você quiser também, cara, você pode fazer à vontade. Lembra, você é livre musicalmente, nada te impede de você fazer. O importante é você saber aonde aplicar, tá? O aonde aplicar, o como aplicar, o aonde aplicar, o que vai fazer a diferença. Não adianta você pegar e sair jogando nota em qualquer lado ali, qualquer jeito, achando que vai dar bom. Não vai dar bom, tá? Pode dar muito ruim. Então vocês precisam saber. E o que vai fazer vocês fazer isso com muita segurança, sem errar, sem pegar nota errada, é esse cara aqui, ó. Desmembramento dos acordes. Vocês desmembrarem os acordes. Quando vocês desmembrarem os acordes, vocês vão ter a sabedoria de saber, de falar assim, pô, esse acorde é maior, esse acorde é menor, esse acorde aqui, eu sei quais são as notas, eu sei quais são as tríades desses acordes para eu tocar, para eu aplicar aqui, certo? Alguma dúvida até aqui? Me fala aí, vocês têm alguma dúvida? Pô, caiu a tampa da caneta aqui, não tô achando, velho. Vou botar aqui, que eu vou pegar o baixo. Alguma dúvida até aqui, povo? Me fala aí. Rubão falou bem certinho, é nóis, tamo junto. Ou ele falou faz tempo também, não sei. Bora lá então, pô. Vamos passar isso aqui pro baixo, ó, para ficar mais claro ainda para vocês. O som tá bom aí? Me fala se o som tá bom do baixo aí pra gente começar aqui, povo. Nenhuma dúvida, né? Show. Beleza, então. Então vamos lá, pessoal. Passando essas tríades aqui para o baixo, certo? O que que a gente fez lá? Pegamos um acorde de Lá maior. Me fala se o som do baixo tá bom aí só, tá? Pegando a tríade aqui, ó, de Dó, de Lá maior, certo? Só tô colocando duas notas aqui, ó, tônica e terça, tá? De Lá maior aqui, ó. Se eu quiser tocar a quinta, eu posso pegar ela aqui, ó. Diego falou, a tríade pode ser composta também pela oitava ao invés da tônica, sendo um som mais agudo. Cara, tríade, é, Diegão, é o seguinte: se você pegar o Lá, o Dó sustenido e o Mi, tônica, terça e quinta, ele vai ser uma tríade. Se você pegar tônica e terça grave e uma quinta agudo, por exemplo, aqui, ó, Lá, Dó sustenido e Mi, certo? Vou pegar aqui a tríade, vou pegar fazer ela aqui, ó. Ó. Lá, Dó sustenido e Mi, ó. Certo? Mas você fala assim, pô, eu queria mudar. Eu queria pegar o Lá agudo e deixar o Dó sustenido e o Mi grave. Você pode fazer isso daqui também. A gente pode pegar aqui, ó, por exemplo. Ó. Ó, joguei o Lá aqui. Ou dá até pra pegar aqui, ó. Deixa eu ver. Dó sustenido, que aqui o Mi vai estar na mesma região aqui do baixo de quatro cordas. Pra eu pegar aqui o Mi. Dereri. Deixa eu montar aqui o trem. Do Mi, dá pra fazer aqui. Mas eu quero fazer aqui. Ó. Vamos achar aqui o acorde aqui. Ó. Ó. Mesma coisa. É o mesmo Lá. Só que eu tô tocando aqui, ó. Ó, eu inverti essa tríade aqui. Então, cara, se ela for tônica, terça e quinta, dependendo da onde que for, se usar as mesmas três notas, vai ser sempre tríade, tá? É só inverter a tônica pela oitava. O resto tá tudo certo. Dá pra vocês fazerem da mesma forma. Inclusive, quando a gente faz isso arpejadamente, né? No baixo, porque no baixo a gente não toca o acorde, a gente toca arpejada, né? Ó. Eu posso fazer a mesma tríade começando aqui, ó.
E a outra, tríade de lá, tríade de lá com baixo em dó sustenido, tríade de lá com baixo em mi, ó. É o mesmo lá, só que começando aqui, ó, da quinta dele. Então o que que eu fiz, ó? Eu comecei das inversões desses caras. E o importante da tríade, galera, não existe só esse shape, tá? Galera, fica só nesse shape aqui, ó. Ó, shape aberto, ó. Tétrade, ó. Ó, dá pra você fazer aqui, ó. Dá pra você pegar a tríade aqui também, ó. Ó, pega aqui, ó. Também rola, tá? Não, pode sim, pode usar sim, Diegão, sem problema. Então, galera, na hora que vocês forem usar isso daqui, ó, por exemplo, você pega um shape fechado da tríade, você pode pegar a inversão, ó, a outra. Essa inversão é como se você fosse fazer aqui, ó, um lá maior, ó, aquele desenho de lá maior de violão, sabe, ó? É que no baixo fica feiaço, né? Ó, mas você pode pegar aqui, ó, o desenho da inversão, você só tira a tônica, ó. Ficou lá com baixo em mi, ó. Só que aí o mi faz aquele, você faz invertido o acorde de lá, ó. Sacou? Então rola fazer também. Você quer fazer, ó, a tetra. Você fazer a tétrade aqui também, ó. Ou seja, três desenhos totalmente diferentes da mesma tríade. Fechado, a gente chama de fechado, ó. Aberto por acorde. Ou seja, e o engraçado disso, pessoal, é que cada desenho te leva para uma região. Cada desenho você pode usar para fazer um tipo, vamos dizer, de nota de passagem que você queira usar. E na hora de aplicar na música isso daqui, ó, lembra que a gente estava falando da parte da aplicação? É como se eu fizesse isso daqui. Eu não sei se o Breu tá aí ainda. A gente faz 1, 2, 3, 4, 1. Ou seja, o que que eu fiz? Eu toquei duas vezes o Lá no tempo 1 e no tempo 2, ó. 1, 2, 3, 4, 1. Só que o Lá eu vou tocar uma vez só e vou deixar soar o segundo tempo, ó. 1, 2, 3, 4, 1. Agora eu posso fazer diferente, lembra? Igual a gente fez aqui, ó, os exemplos. 1, 2, 3, 4, 1. Mudei de novo, posso mudar de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 1. O que que eu tô fazendo? Dentro de cada um dos tempos eu tô distribuindo as notas da tríade, tá? De uma maneira bem quadradinha, porque você vê que elas estão encaixadas bem em cima do tempo. Então é uma das possibilidades que vocês têm para aplicar essas tríades. Você juntando essas tríades, essas paradas das tríades, junto com os shapes que vocês podem fazer. Fechado, aberto, por acorde, isso facilita demais. Por exemplo, você quer sair desse Lá e ir para esse Fá sustenido aqui, ó. Se você quer sair desse Lá e ir para esse Fá sustenido, você não vai usar um shape aberto do Lá. Não faz sentido. O fechado, ele até ficaria legal também para você fazer, né? Só que você teria que inverter o dedo aqui, ó. Postura. Ou você pode usar, ó, por acorde. Funciona perfeito, ó. Então você vai, ó, e usando os shapes certos para te levar na região certa. Você quer pegar o Fá sustenido aqui? Você usa o shape aberto, ó. De vez eu pegar o Fá sustenido aqui, que eu usei o por acorde. Se eu quero pegar o Fá sustenido aqui, eu uso o shape aberto. Se eu quero pegar o Fá sustenido aqui embaixo, ó, eu uso o shape fechado. Ou seja, de para cada região que você vai do braço do seu instrumento, você tem o shape certo da tríade que você pode usar, porque facilita na hora de tocar. Minha captação da live está tão ruim que não consigo acompanhar. Fica travando. Será que vai pro YouTube? Fala, Rubão. Fique em paz, irmão. Fica tranquilo, tá?
Depois eu te mando o link para você assistir da live aí. Tá bom? Eu te mando o link depois. A live provavelmente ela não vai ficar salva, mas aí eu te mando o link lá. Então, vocês podem fazer dessa forma, galera, na hora que vocês forem usar, principalmente na hora de aplicar, tá? As tríades aqui. Sempre pensar no tempo que você vai executar ela. 1, 2, 3, 4, 1. A gente está executando tudo com semínima, vocês estão percebendo que é uma nota por tempo? 1, 2, 3, 4, 1. A inversão dela. 1, 2, 3. Fizemos a inversão. Da tríade aqui também. Mais possibilidades abrem para a gente tocar, ó. Sacaram, galera? Então são várias possibilidades que a gente tem aqui de tocar apenas uma tríade, de aplicar apenas uma tríade. Mas lembra que eu falei, ela é aplicada junto com a rítmica e junto com os intervalos. Por que os intervalos? Tem hora que você, se você não quiser, você não precisa usar as três notas da tríade. Saca? Você não precisa usar as três notas da tríade. Mas você fala assim, ah, eu queria usar só uma nota, só a terça. Ou queria usar só a quinta. Você pode buscar só essa nota. Para chegar no cara que você vai, ó. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Enfim, cada hora que você for usar, você pode ir variando, tá? Você pode ir variando o tempo da aplicação e você pode ir variando as notas da própria tríade que você, cara, pegou ali para tocar, para você aplicar. E lembra que eu falei do desmembramento? O desmembramento é muito importante, porque na hora que a gente vê um Lá maior, você já busca as notas que fazem parte desse Lá. Lá da sustenido, Mi. Lá da sustenido, Mi. Aí você já tem as notas aqui, ó. Você tem aqui também, ó. Lá, ó. Você tem o Lá aqui, você tem o Mi aqui, você tem o Dó sustenido aqui, ó. Ó, também Lá da sustenido e Mi, você tem aqui, ó, Lá da sustenido e Mi, ou seja, em vários lugares você tem a mesma nota, Lá da sustenido e Mi, ou seja, você tem essa tríade espalhada em vários lugares aqui do braço do instrumento para vocês tocarem, para vocês aplicarem, para vocês se guiarem na hora que vocês forem usar isso daí na hora que vocês estiverem tocando. Por quê? Vocês fazendo isso com a tríade, vocês evitam errar, vocês evitam desafinar, porque vocês estão sempre tocando as notas dos acordes e sempre vão soar bem, certo? Alguma dúvida? Vou pegar uma aguetes. Alguma dúvida, meu povo? Tirar o baixão. Se vocês tiverem dúvida, manda aí. Lembrando, pessoal, quem quiser participar do desafio 1 ano em 3 meses, o link está na bio. Você clica aí, acho que aqui em cima, assim, em algum lugar do meu nome. Você vai lá na bio, o link está lá para você participar 100% online, 100% gratuito. Vou te mostrar o caminho, o passo a passo que você vai seguir para evoluir em 3 meses, o tempo que demoraria 1 ano, tá? Quem quiser participar, o link está lá. Isso aí, agora é só treinar. Tem que validar, Abel, tem que pôr em prática, tem que aplicar. Porque você precisa validar essas ideias. Eu falar aqui, eu mostrar, é uma coisa. Agora você precisa pegar, vocês todos precisam pegar isso e precisam colocar nas músicas que vocês tocam, tá? Pensa, lembra sempre de contar aquilo que vocês estão tocando, prestar atenção na contagem, na aplicação, nas notas que vocês estão usando para tocar, quais são as notas que vocês estão escolhendo para passar de um acorde para o outro, e aí você vai performando isso daí, tá? Mike falou, tetra de tonão, tá suave. Top, cara. É isso aí. É esse o lance aí, então. Demorou, galera. Espero que vocês tenham gostado aí da live de hoje. Amanhã a gente tá junto aqui de novo. Vou colocar uma caixinha aqui no meu Instagram, no Stories. Coloca lá o conteúdo que você quer que eu faça na live de amanhã. Que você quer aprender amanhã. Bota lá nessa caixinha e eu vou fazer essa live de amanhã lá pra quem mandar o conteúdo lá. Vou colocar a caixinha fechando a live aqui. Fechou? Tamo junto, que Deus continue te abençoando e lembre-se sempre.
desista de desistir. Tamo junto e só bora!